Cirurgia? Você deu sorte. Eu não sou enfermeira, eu sou residente de cirurgia. Em que posso ajudar? Conseguimos um fígado pro Chuck. Onde? Hospital Municipal. Qual a viabilidade de um fígado para transplante? 8 horas. Você não sabe a viabilidade de um fígado? É um hospital escola e eu sou o professor. Você e o Murphy vão buscar o órgão. Vejam se está saudável e tragam o fígado do municipal. Eu dei entrada no Chuck, queria muito estar na... E agora vai dar entrada no fígado novo. Jared, traz o Chuck pra cá e prepara ele. Nós temos 8 horas pra tudo e o relógio já começou a contar. O fígado está aí. Preciso que assinem aqui. O protocolo padrão é deixar o fígado protegido na cavidade corporal. Estou ciente do procedimento. Era um homem não identificado, mas ele morreu antes que pudéssemos prepará-lo. Há quanto tempo foi retirado? 3 horas. Nós perdemos 3 horas. Para ser mais exato, 3 horas e 5 minutos. O relógio certo é o do mostrador. Não pode ficar abaixo de 4 graus e nem acima de 8 graus Celsius. Está aparentemente saudável. O que está fazendo? O que está procurando? O que ele está fazendo? Eu não sei. A veia porta é a principal fornecedora de sangue para os 8 segmentos do fígado. Tchau. O que está procurando? Massa, cistos? Está sadio. Acha que não veríamos um tumor? Não tem nada aí. Eu sei. Não tem nada. O fígado precisa voltar para o resfriador e nós temos que ir. Um dos caras mais legais do mundo. Eu queria ter dado a boa notícia pra ele. Não vamos decolar. Você disse que gostava de helicópteros. Não vamos decolar. Nós chegamos aqui em segurança. Não vamos decolar. A neblina chegou muito rápido. Então, ela vai embora rápido? Pode levar 1 hora ou 3, eu não sei. Tá bem. Precisamos de um transporte. Com licença, eu preciso de uma ambulância para o Sam Bonaventura. Estamos sem ambulâncias. Um engavetamento na interestadual e 4 estão em atendimento. Deixa eu explicar. É uma emergência e corremos contra o tempo. Não alugamos carros. E uma escolta policial. São meus médicos? Tchau. Chegamos mais rápido se formos de carro, Sean. Pode apagar as luzes, por favor? Qual é o nome do paciente? Eu já disse, é Chuck. Não. Não? Não, o doador. Qual é o nome dele? Do fígado? Oliver? Oliver. Tempo até o Sam Bonaventure? 70 minutos. Tá procurando o quê? O que tá vendo? Por que você fica olhando as imagens? O quê? A temperatura tá subindo. Policial, temos que parar no lugar que tenha gelo agora. Você não tem gelo? O freezer pifou. Tem um supermercado a 5 quilômetros. Não vai dar tempo. Já sei, já sei. A temperatura já está em 8,3. Não pode subir mais. Não vai dar certo. Como você sabe? Tchau. Tem razão. Não está dando certo. Por quê? Tem que estar submerso para resfriar. É melhor dar certo. Vai dar certo.
Você não responde quando eu pergunto. Não gosta de perguntas? Não gosto. O que tá fazendo? Tchau. O que tá pensando? Agora, não é uma pergunta, eu só... Eu não sei o que você está vendo, Shao. É, consigo sentir, tá mais duro. E? Eu não sei o que significa. Deve haver um coágulo, mas as imagens mostram a ausência de coágulo. É porque as imagens foram tiradas antes de captarem um fígado. Antes do fígado ser lavado com uma solução UW. Tá se deteriorando. Para conservar, eles substituem o sangue por uma solução que protege do resfriamento, mas o resíduo de sangue deve ter coagulado. Quanto tempo até o Sr. Bonaventure? Menos de 30 minutos. Não dá! Temos que remover o coágulo agora mesmo e lavar o lobo esquerdo para suportar o resfriamento. Precisamos parar o carro. Aqui? É. Preciso realizar um procedimento aqui e agora. Injeta pela direita, ou seja, lobo esquerdo, começa pela veia hepática média. Uma abordagem menos invasiva seria ao longo do ligamento falciforme, para permitir acesso ao segmento 3. Quando localizar a obstrução, eu vou remover. Canudo para canular a veia, por favor. Tem um canudo no meu copo. A solução UW vai estabilizar as paredes da célula. E preservar a integridade do órgão. Melhor do que fazer um parto na minha viatura.